pequei, errei, mas amei. Já olhou para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Fala galera, seja muito bem-vindo ao nosso canal Wendel Augusto, tal pai e tal filho. E não deixe de se inscrever, de compartilhar, de dar o seu like e de comentar. Comenta bastante. E o que vocês acharam do vídeo do aniversário do André? Deixa aí um comentário o que vocês acharam. Para quem não assistiu, nós vamos deixar o link aqui embaixo. Você não sabia, André? Você não desconfiou? Como que pode, né, gente, a pessoa não saber da data do seu aniversário? Você tá falando sério? Ele não sabia do dia do aniversário dele. Foi muito interessante. E aí nós bolamos aquele esquema todo que vocês viram no final do vídeo, o que que deu. Hoje eu queria falar para vocês sobre o dia que o André apareceu na minha vida. Como eu sempre falo, né? A minha vida dá um livro, a sua vida dá um livro, mesmo que seja uma história engraçada, uma história interessante. Eu sei que muitas pessoas não têm interesse em saber desse livro, mas eu queria compartilhar com vocês, né? O dia que o meu filho apareceu na minha vida, o dia que eu conheci. Eu sempre quis muito ter um filho, sempre foi um grande sonho meu. E antes do André aparecer na minha vida, para quem não sabe, eu trabalhava em um prédio que tinha garotas de programa. E uma vez uma mulher falou que estava grávida, que ela não tinha condições nenhuma de criar a criança. E eu fui lá, comprei berço. Não que eu tinha dinheiro, vou falar a verdade para vocês, eu não tinha dinheiro, mas eu me virei, comprei um bercinho, menti para as pessoas que o filho era meu, eu menti para todo mundo, porque eu tinha tanta vontade de ter um filho, que eu menti. Só que no decorrer do tempo, a barriga dessa menina foi crescendo, a criança era uma menina, e do nada ela falou pra mim que ela arrumou um namorado, que o namorado ia assumir a criança, e resumindo, foi tudo por água abaixo. Uma amiga minha falou assim pra mim, nossa Wendel, você fala tanto de caráter, tanto de coisas assim, que de índole, né? E você simplesmente falou que tinha uma moça que estava grávida de você, que você ia ser pai, e do nada você parou esse assunto e você não falou mais sobre isso. Ei, rapaz. Eu queria saber de você, né? O que que aconteceu? E eu falei pra ela, falei, olha, a verdade é que não era meu filho. E aí eu contei toda a história pra ela. Ela falou pra mim, vindo de você não poderia ser diferente. Eu só falei mesmo, só perguntei mesmo para ouvir de você, porque essa certeza eu já tinha, porque o seu caráter não é desses, de simplesmente abandonar um filho. Quando eu vejo uma mãe falando que abandonou o seu filho porque não tinha condições financeiras para cuidar, veja bem, não estou aqui para te julgar, eu só não aceito, não aceito. Estou errado? Posso estar, mas não aceito. Não aceito uma mãe falar isso, nem um pai. Pai, gente, na verdade, né? Tem tantos por aí. Pai, a gente já é mais acostumado a falar, ah, pai, não tá nem aí pro filho. Mas uma mãe, eu não me entra na cabeça isso. Não estou aqui pra te julgar, não estou aqui pra condenar, só não aceito. E os anos foram passando, eu sempre tive muita vontade de ser pai, muita vontade de ter uma criança, que eu acho que criança é bênção na vida da gente. Para quem não sabe também, tem a história que a gente conta, tem muitas histórias ainda para serem contadas. No canal também tem muitas histórias que a gente já contou. Da adoção, de tudo.
Nunca escondi do meu filho que ele era adotivo. Desde bebê eu sempre falei. Falei porque ele foi desejado, ele foi amado, né? No começo, a minha tia, alguns familiares não aceitaram muito. Mas acho que nem eu aceitava muito, porque eu tinha medo, né, gente? Porque não é fácil você simplesmente, do nada, aparecer uma criança. E não foi uma coisa que... Foi de repente. Um belo dia eu estava na minha casa, eu vendia comida, eu vendia marmitex. E uma amiga, que o André chama de vovó Clô, uma amiga chegou em mim e falou: você não queria tanto ser pai? Vem aqui, que eu tenho uma novidade para você. E aí eu fui, cheguei lá, estava ela, uma mulher e uma criança. E essa criança era o André, com 3 meses de vida. Ele estava até com as roupinhas bem simples, sabe? Acho que estava até com o narizinho escorrendo. E a Clô virou para mim e falou: você não queria ser pai? Tá aqui o seu filho. Até a gente, o cérebro da gente filtrar, até a gente se acostumar com essa ideia, né? Demorou um pouquinho para me pegar ele no colo. E aí a mãe do André, que eu já conhecia, Josiane é o nome dela, eu falei para a mãe do André a vontade que eu tinha de ser pai, mas que de maneira alguma eu tinha interesse em tirar o filho dela, que eu queria simplesmente ser o pai. E que ele morasse comigo, ela pegasse finais de semana, ela pegasse 15 em 15 dias. Isso, gente, nas ideias, porque na responsabilidade mesmo, eu acho que eu não tinha nem condições financeiras para isso, para cuidar de uma criança. Eu morava na casa dos outros. E porque, na verdade, eu acho que foram tantas decepções na minha vida, porque na minha vida nunca nada foi fácil. Para quem não sabe, eu não fui criado com a minha mãe, agora que nós temos um contato, né, que ela tá morando aqui comigo, não sei até quando, né, mas a gente tá ela, tá minha avó. E eu fui criado até os 10 anos com a minha avó, mas depois eu fui criado no mundo, depois isso aí já é outra história. Tudo bem. Ela falou assim pra mim: eu não posso te entregar ele hoje. Achei muito estranho a mãe do André falar tudo isso, sabe, que não podia ser naquele dia, mas aí, até aí tudo bem, que ia ser muita surpresa pra mim também, ia ser muito de repente. Tá, combinamos o dia e eu fui. Chegando nesse dia, entramos num prédio ali no centro de São Paulo, um prédio até feio, sabe? Um prédio caindo assim aos pedaços. Chegando lá, pegamos o elevador e chegando lá, tinha um monte de criança dentro de um apartamento, uma kitnet. E o André estava lá no meio delas dormindo, sozinho, gente, as crianças, sozinho. Até que a mãe dele falou: não, na verdade, quem fica com ele é uma babá. Eu não tenho condições de ficar com ele, que eu estou na rua, não tenho lugar para ficar, então eu deixei com ela, que ela ia cuidando para mim e eu vou acertando com ela. Tudo bem. Ela falou: mas tem que ser rápido, porque eu não quero que ela veja, porque ela é muito apegada ao meu filho. Ah, senão eu não ia deixar, né, filho? Segundo ela, era, filho. E aí eu arrumei as coisas do André tudo. E descemos. Na hora que a gente desceu, quem estava vindo? A babá. A tal da babá. Quando ela nos viu, falou: para onde vocês estão indo? E ela queria, porque queria pegar o André. Eu falei: não, o filho é meu. Ela falou: como assim o filho é seu? Eu falei: é, o filho é meu. Eu tive que mentir para ela que o André era meu filho, porque senão ela não deixaria eu levar o André. E na hora, ela falou assim: tudo bem, só que você pode levar, mas as coisas dele fica. Porque ela me deve, e não é pouco, ela me deve muito. Eu pensei, falei: sério isso? Ela falou: sério, então você paga o que ela me deve, já que você é o pai, e eu te dou a criança. Gente, aquilo me... Eu falei: meu Deus, como pode o ser humano ser assim? Eu fiquei meio assustado com aquilo. É um mundo que não fazia parte de mim. Eu não sou acostumado com essas coisas assim, sabe? Nós estávamos falando de uma criança, de uma vida, que inclusive estava sozinha no apartamento. Depois, com o tempo, eu encontrei essa babá. Ela falou: estou muito feliz que o André esteja com você. Essa babá tinha várias crianças que ela pegava, igual ela pegou o André, de mães assim, sabe, vulneráveis, que usava droga. E ela pegava essas crianças e cuidava.
e acabava ficando com ela e ela adotava essas crianças. Uhum. Só que, gente, eu acho... Eu sou irresponsável, eu fui irresponsável, mas ela também, extremamente responsável. Sim. Porque era muita criança e ela largava sua filha, ela não tinha condições. Ela não tinha condições. Eu creio que ela, não sei, quem sou eu pra julgar, quem sou eu pra falar, né? Porque eu também fui muito irresponsável. Na época, você também não tinha condições, né? Não tinha condições nenhuma, morava na casa dos outros, filho. Verdade. Você falou que você ficava... Morando, mudando pra casa das pessoas. Casa das pessoas. Saí com o André no colo. A mãe despediu do André. Combinamos de ela sempre ver. E fui pra minha casa, que até então era a casa dos outros. Eu morava na casa dos outros. E mesmo eu pagando, eu creio que eu devia satisfação pra pessoa. Né? Porque a gente tem um grande defeito de achar que a gente está pagando, a gente não deve satisfação. Independente de que tenha sido eu que teria alugado, mas não, quem alugou foi ela. Ela alugou e me chamou, na verdade ela nem me chamou, ela estava alugando para as pessoas e eu acabei indo. Cheguei com a criança, ela é muito amiga minha, é claro que ela não ia falar nada, mas eu vi que ela não gostou. Primeiro, né, gente, porque eu não comuniquei, não pedindo, sem permissão, nada. Como se eu fosse, né, o dono, como foi se eu fosse, como se eu fosse o sertão da história. Fui muito egoísta, né, gente, pensei só em mim. Eu creio que eu não pensei nem no meu filho, né, pensei em mim. Não aconselho que você faça o mesmo, porque... A vida não é só o amor. Tem que ter amor, tem que ter responsabilidade, cabeça. Porque uma criança é uma vida. Não é um ursinho que a gente só cuida e não precisa, tipo, não precisa cuidar, é só deixar ele lá. É, quietinho. É, que não tem responsabilidade pra ter ele. Mas sabe, filho, como na minha vida nunca as coisas deram certo pra mim, eu creio que eu peguei mesmo achando que não ia dar certo pra mim. Ou sei lá o que eu pensei, acho que eu nem pensei. Não pensei nele, pensei em mim. Na minha vontade de ser pai, no meu desejo de ser pai. Egoísmo. Total. Porque se eu pensasse, se eu raciocinasse e usasse a cabeça, o André não estaria comigo hoje, pode ter certeza disso. Ele estaria na mão de uma família rica, uma família milionária. Oh, meu Deus do céu, então eu aconselho vocês pais ser egoístas, viu? Por quê, filho? Porque eu não queria estar em outra família. Sério, filho? Sério, oxi. Tá feliz aqui? Sim. Que agora aqui. Oxi, se mesmo se fosse família do Will Smith, eu ia querer ficar aqui. Por quê? Porque é igual todo mundo fala, o amor não pode comprar, o dinheiro não pode comprar amor, não é? Dinheiro compra tudo, né? Menos sentimentos. É. Porque você me ama? Oxe, é claro, eu não sei nem porque você pergunta. Gente, eu não vou continuar conversando com ele, senão eu vou acabar chorando e ele também, porque a gente é chorão. É uma criança, um adolescente. Eu admiro muito meu filho, não é porque é meu filho. A idade dele, as pessoas têm vergonha de falar da idade dele, tem vergonha de falar eu te amo, mas ele fala que me ama. Eu tenho muito orgulho do meu filho, porque eu conheço vários adolescentes da idade dele que têm vergonha, não tenho vergonha, que jamais estaria aqui falando isso, se declarando para o mundo inteiro, talvez ouvir isso, e ele se declara mesmo, sem, sabe, não importa quem esteja perto. No aniversário dele, vocês podem ver, tava o amiguinho dele, amiguinho que é mais hominho, que é mais tudo, o Gabriel mesmo, que é maior. E ele lá falou que tô quase chorando. Ele mostra os sentimentos. Eu acho que eu acertei um pouco, né? Tava escrito, tudo tem uma história, tudo tem um porquê. Tudo tem um propósito. Tudo tem um propósito. Você tirou as palavras que eu queria falar. Nada na vida é um acaso. Eu descobri o grande amor que eu sentia pelo meu filho quando ele caiu da laje, quando eu o vi estirado no chão, chorando e falando: pai,
Me ajuda, Pai. Naquele momento, eu senti que eu era pai. Porque para mim, meu filho ia morrer. É. Ou nunca mais ia andar. Desespero ali, a gente pensa tudo. E todo mundo chorando, né? Na creche onde ele ficava. Era uma creche religiosa, uma creche cristã. E querendo ou não, independente de religião, ajuda muito na criação do caráter, na formação dos nossos filhos. Isso já estava com 6, 7 meses quando ele foi. E ele caiu e eu chegando lá, ele falou, pai, chorando, eu te amo, eu comecei a chorar. Fomos até o hospital, pessoal, diretoria da creche foi junto. Chegando lá estavam reportagem do Fantástico. Eu levei um susto e chegaram até a mim e falaram, você aceita fazer uma matéria sobre o seu filho, sobre o fato que aconteceu na escolinha dele? Eu falei, de jeito nenhum. Eles até espantaram, filho. Falou, nossa, mas como assim? Por que de jeito nenhum? É, porque... E eu disse, como posso fazer isso com o pessoal que só me ajudou até aqui? Que só ensinou coisas boas. O meu filho me ajudando em tudo, nos passos, em tudo. Eu falei, gente, acidentes acontecem até na minha casa. Verdade. E até então nem sabia a situação do André. Não sabia a situação, como é que ele estava, o estado dele. Estava grave. Grave ou não. Ele estava lá dentro. E, não, aliás, ele estava lá dentro, mas eu podia acompanhá-lo, porque ele é bebê. Do nada... Mais tarde, o André estava pulando de uma cama para outra, né? Não aconteceu nada. Como se não tivesse acontecido nada. Como se nada tivesse acontecido. Nada na vida é um acaso. Tudo tem um propósito, como o André disse. Não entendemos, não sabemos o porquê. Mas Deus sabe o porquê. Ele sabe o futuro. Ele conhece o futuro, ele conhece o passado, ele conhece o presente e conhece o nosso coração, né? Que é o mais importante. Criar filho não é só levar ao pediatra, não é só dar o mamar na hora certa, não é só você carregar no seu colo, não é só você botar para dormir. É muito além disso. E não é fácil criar um filho sozinho. Eu sofri muito preconceito por ser homem, criar um filho homem. Eu sempre tive muita vontade de ter um filho homem. Sofri muito preconceito. Como que pode um homem sozinho adotar uma criança? Deve estar mal intencionado. Só que eu passei por cima de tanta coisa já na minha vida, que isso aí entrava aqui e saía aqui. Como se nem tivesse falado. Tem uma coisa na minha vida que eu não costumo voltar atrás naquilo que eu faço. Nas suas decisões. Nas minhas decisões. Foi muito difícil, mas eu continuava firme. Falei, não vou desistir. Passei por muitas dificuldades e falei, mesmo assim, eu seguia em frente. Eu acreditava. Quando eu pensava em desistir, eu falava, não, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Erguei a cabeça e continuava. Por isso, exatamente, filho. Passei necessidades como você também talvez esteja passando, mas não desisti. Não larguei o meu fardo, a minha história. Continuei em frente. Várias vezes deixei de comer para dar pro meu filho. Já aconteceu isso comigo também, porque eu lembrava das histórias da minha avó que falava que deixava de comer para dar para os filhos, de várias histórias que Nossa, eu ouço. Nossa, isso é lindo. Meu Deus do céu. E não me arrependo de nada, não sei como será daqui para frente, mas eu creio sempre que o melhor está por vir. Sim. Se lá atrás foi bom, se hoje é um pouco melhor, amanhã será 1000 vezes melhor. A minha vida, eu tenho que pensar dessa forma, porque são tantas coisas ruins que acontecem no mundo,
Uma mãe que larga o filho na lixeira. Ai, não. Uma mãe que mata o filho. Que mundo é esse que nós estamos vivendo? Pra mim, se não tiver condições, é só... Igual a minha mãe fez. Procurar uma pessoa e dar o filho, né? Pra ela adotar. Pequei. Errei. Mas amei. Prefiro pecar e errar no excesso de amor do que pegar o meu filho e colocar uma lata de lixo. Deixa na rua. Prefiro ser condenado e apontado o dedo. Ah, ele pegou uma criança que poderia estar fora do Brasil. Poderia ser isso ou poderia ser aquilo. Do que abandonar o filho meu.